Eu perguntei para o próprio presidente do Banco Central, com quem eu tenho uma boa relação pessoal, o Ilan, como é que ele via recentemente. E ele falou, olha, Fernando, tem um grande campo para evoluir com as cooperativas de crédito. Mas também chamou a atenção para as fintechs. Agora, eu disse a ele o seguinte, eu quero colocar um chicote e uma cenoura no sistema bancário para que quem reduzir o juro pague menos imposto e quem cobra juro muito mais alto pague mais imposto. Introduzir um elemento de progressividade no sistema. Aí o próprio Ina me perguntou, mas você pretende elevar a carga tributária do sistema bancário? Eu falei, não. What could be nicer than enjoying a traditional English afternoon tea? But are you doing it correctly? Here's my official guide. First things first, the napkin, never called the serviette. Take it and place it on your lap with the crease folded towards you. And next comes the actual drinking tea. O senhor dá licença? Será que o senhor se incomoda?